Ofertas especial de Ano Novo Polo Centro para quarta-feira, 28 de dezembro, ou enquanto durar o estoque. Carne moída quilo, R$18,90. Lagarto bovino quilo, R$29,90. Coxão mole quilo, R$36,90. Coxão duro quilo, R$29,90. Peixe bovino quilo, R$29,90. Paleta fina quilo, R$27,90. Filé mignon quilo, R$39,90. Ossinho quilo, R$9,50. Pernil suíno quilo, R$11,90. Paleta e suã suíno quilo, R$11,90. Abóbora paulista quilo, R$2,99. Cenoura quilo, R$3,95. Cebola quilo, R$5,50. Pepino quilo, R$4,55. Cheiro verde pacote, R$1,65. Brócolis unidade, R$4,95. Couve-flor unidade, R$4,95. Acelga unidade, R$4,95. Uva bandeja, R$11,45. Laranja quilo, R$2,80. Folha de tomate olé tradicional pacote, 300 gramas, R$1,30. Leite Piracanjuba tradicional integral, 1 litro, R$5,90. Café brasileiro tradicional pacote, 250 gramas, R$7,45. Margarina Claibon, sabor manteiga, pote 1 kg, R$14,50. Maionese tradicional da Ajuda, sachê 510 ml, R$4,90. Molho de pimenta Campo Belo 150 ml, R$1,99. Pepino caçado de leite 300 gramas, R$9,90. Azeitona Malaguinha, vidro 500 gramas, R$17,90. Lasanha precocida Dallas, caixa 200 gramas, R$3,50. Leite Piracanjuba em pó, pacote 400 gramas, R$15,95. E Guaraná Antártica lata 15 por 269 ml, R$29,90. Ofertas especial de Ano Novo Polo Centro para esta quarta-feira, 28 de dezembro, ou enquanto durar o estoque.